Aiô, Futecelebers! Vamos falar hoje de um tetracampeão, que fez uma das maiores duplas de ataque da história do futebol. Bebeto é o cara, um atacante que fez história por onde passou e já defendeu alguns dos maiores times do Brasil. Agora você vai saber como ele vive, qual sua fortuna e em quais tretas se meteu. Então vem com a gente que já vai começar. José Roberto Gama de Oliveira, a.k.a. Bebeto, nasceu em Salvador, na Bahia, em fevereiro de 1964. Desde pequeno, ele já demonstrava sua paixão pelo futebol nas ruas do bairro Ribeira, na região da Cidade Baixa, onde cresceu. Foi ali, em meio aos torneios de várzea, que começou a dar seus primeiros passos no esporte. Logo, o talento natural do jovem chamou a atenção de olheiros, que o convidaram para fazer testes no Bahia. Ele entrou, mas não demorou muito para se transferir para seu maior rival, onde iniciou sua carreira profissional. No Vitória, Bebeto teve uma passagem rápida, mas o suficiente para mostrar que tinha potencial para voos mais altos. Em 1982, ainda muito jovem, ele fez sua estreia no profissional. Apesar de poucas partidas, Bebeto chamou a atenção de outro rubro-negro. Em 1983, ele se transferiu para o Rio de Janeiro para jogar no poderoso Flamengo. Na Gávea, Bebeto encontrou um ambiente perfeito para desenvolver seu futebol. O clube vinha em uma fase de renovação após a saída de Zico e Júnior para a Itália. O atacante chegou para ser o novo ídolo do Mengão e não decepcionou. Apesar de um início difícil, em que teve poucas oportunidades, o atacante começou a brilhar nas temporadas seguintes. Entre 1983 e 1989, Bebeto disputou 285 partidas pelo Flamengo e marcou impressionantes 144 gols. Com o rubro-negro carioca, ele conquistou importantes títulos, como o Campeonato Brasileiro de 1983 e a polêmica Copa União de 1987. Bebeto também levantou taças como o Campeonato Carioca em 1986, além de várias taças Guanabara e taças Rio. Ele se consolidou como um dos principais jogadores do clube e se destacou pela sua capacidade de marcar gols em momentos decisivos. No entanto, em 1989, uma transferência surpreendente marcou a carreira do atacante. Ele trocou o Flamengo pelo seu arquirrival, o Vasco da Gama. A mudança foi quase uma novela, com promessas não cumpridas, ciúmes, conversas secretas e, finalmente, traição. Apesar da polêmica, Bebeto rapidamente calou os críticos com suas atuações em campo. No Vasco, ele encontrou outro ambiente vencedor. Logo de cara, Bebeto ajudou o Vasco a conquistar o Campeonato Brasileiro de 1989, encerrando um jejum de 15 anos sem o título nacional para o clube. A parceria com jogadores como Roberto Dinamite e Edmundo fez com que ele se tornasse ídolo também em São Januário. Sua passagem pelo Vasco consolidou ainda mais seu nome no futebol brasileiro. Ao todo, foram 115 jogos e 59 gols pelo Cruz Maltino. Em 1992, Bebeto recebeu uma tentadora proposta da Espanha e não pensou duas vezes. Seu destino foi o Deportivo La Coruña, um clube pequeno da Galícia. Sua ida foi um marco tanto para Bebeto quanto para o clube. O Depor era até então um time sem grande expressão no cenário europeu. Mas com a contratação de Bebeto e de outro brasileiro, Mauro Silva, a equipe mudou de patamar. Logo em sua primeira temporada, Bebeto se tornou artilheiro da La Liga com 29 gols, ajudando o Deportivo a alcançar a terceira colocação, atrás apenas de gigantes como o Barcelona e Real Madrid. Na temporada seguinte, o clube liderou praticamente o campeonato inteiro, mas na reta final perdeu o fôlego e acabou perdendo o título para o Barcelona de forma dramática, com direito à perda de um pênalti no minuto final do último jogo, que daria a taça ao time. Em 94 e 95, finalmente o Deportivo conquistou um título relevante, a Copa do Rei. Foi a primeira taça importante do clube. Bebeto se tornou um ídolo absoluto em La Coruña. Em quatro temporadas, ele fez 154 jogos e marcou 112 gols pelo clube. Seu desempenho ajudou a transformar o Deportivo no famoso Super Depor,
uma equipe que passou a ser temida na Europa. Seu tempo na Espanha foi um dos mais prolíficos de sua carreira, e ele deixou o clube como um dos maiores artilheiros da história do Deportivo. Em 1996, Bebeto decidiu retornar ao Flamengo, mas a relação com a torcida não era mais a mesma. Apesar de marcar 17 gols em 21 jogos, a campanha do time não foi boa, e Bebeto acabou responsabilizado pelo insucesso. Ele então voltou à Espanha, dessa vez para o Sevilha, mas a passagem foi curta e pouco produtiva. Ainda em 1997, Bebeto retornou ao Brasil para jogar no Vitória, seu clube de origem. Ele ajudou o rubro-negro baiano a conquistar o Campeonato Baiano e a Copa do Nordeste daquele ano, marcando 17 gols em 26 jogos. No entanto, sua jornada no clube foi interrompida pela proposta do Cruzeiro, que buscava reforçar o time para o Mundial Interclubes de 1997. Só que as coisas não deram muito certo em Minas. Ele foi contratado, junto com outros jogadores, para disputar o jogo contra o Borussia Dortmund. Mas a ideia é que ele seguisse no time depois. Porém, o Cruzeiro perdeu o jogo e todo o planejamento foi por água abaixo. A diretoria e a comissão técnica foram duramente criticados por chamarem os medalhões. E o atacante teve de deixar o clube. Na sequência, Bebeto foi para o Botafogo, onde marcou 27 gols em 37 jogos e conquistou o torneio Rio-São Paulo de 1998. No ano seguinte, ele começou sua vida nômade, passando por diversos clubes. Primeiro foi para o Toros Neza, do México, onde fez 8 jogos e marcou 2 gols. Depois foi para o Kashima Antlers, do Japão, com 8 jogos e 1 gol marcado. Ele ainda voltou para o Vitória e ainda passou pelo Vasco, antes de ir para o Al-Ittihad, da Arábia Saudita, onde encerrou a carreira em 2002. Na seleção brasileira, Bebeto teve uma carreira brilhante. Ele jogou 75 partidas pela seleção principal, marcando 39 gols e conquistando títulos importantes, como a Copa do Mundo de 1994, onde formou uma dupla inesquecível com Romário. Bebeto também foi campeão da Copa América de 1989 e da Copa das Confederações em 1997. Sua última participação pela seleção foi na Copa do Mundo de 1998, na França, onde o Brasil foi vice-campeão. Agora me diz, você acha que o Bebeto está entre os melhores atacantes da história do Brasil? Nós aqui o colocamos no top 20. Deixe sua sensata opinião nos comentários. Não, pra que a pressa, artilheiro? Antes, ajuda o pai aqui. Deixe seu like e se inscreva no Fute Celebs, o canal que te conta tudo da vida, dos luxos e das tretas dos maiores jogadores do Brasil e do mundo. E para não perder nada, já clique no sininho. E você pode virar membro e ter várias vantagens por uma merrequinha por mês. Então venha ser um Fute Celeber VIP! Bebeto é casado com Denise há mais de 39 anos. Eles se conheceram no Flamengo. Ela era jogadora de vôlei, e ele logo que viu se encantou. Inclusive, em entrevista, o casal revelou que o craque colocou um amigo para vigiar os passos da amada até a conquistar. Dessa união de anos, os dois têm 3 filhos, Roberto, Stephanie e Matheus. Inclusive, o caçula Matheus seguiu os passos do pai e virou jogador de futebol e iniciou no Flamengo, onde ele manteve a descrição para que seu filho não tivesse regalias no clube e conquistasse tudo por mérito próprio. O craque adora reunir a família para aquele churrasco e brincar com os netos. Ele tem 4 anjinhos, que sempre compartilha nas redes sociais. Apesar de ser reservado, Bebeto tem um Instagram com 798 mil seguidores, onde compartilha momentos pessoais e fotos da carreira política. O craque atualmente está se candidatando a vereador no Rio de Janeiro. Já foi deputado estadual e até treinador do América do Rio de Janeiro em 2010. Mas se engana quem pensa que esse é o único ofício de Bebeto, que tem um canal no YouTube para fazer entrevistas sobre o mundo esportivo e ainda trabalha como comentarista para a Band. Como comentarista, estima-se que ganha cerca de 150 mil reais por mês. Isso aumenta ainda mais o patrimônio de Bebeto, que já foi deputado e teve que declarar a fortuna. Segundo os dados declarados por Bebeto à Justiça Eleitoral, ele tem um patrimônio de 6,6 milhões de reais. 6 carros, 5 apartamentos, uma lancha e outros objetos valiosos.
Atualmente, o ex-jogador mora na Barra da Tijuca, numa casa de tirar o fôlego, em um condomínio fechado. A casa conta com uma enorme piscina, com um lindo deck de madeira e plantas que compõem a paisagem. Isso sem falar na ampla cozinha gourmet para as festas em família que o craque e sua esposa Denise amam fazer. Em sua garagem está o Mercedes-Benz SL60 AMG, único exemplar no Brasil, avaliado em mais de 500 mil. Quando estava voltando da Europa, viu esse modelo por lá e resolveu trazer para o Brasil. Além disso, o craque tem uma BMW X7, um dos carros preferidos dos boleiros. Muita potência, tecnologia e luxo, porque futseleber nenhum é de ferro. Quer uma história boa dele, envolvendo carros? Em 2012, Bebeto e seu filho participaram do comercial do Gol de duas portas, que fazia referência à Copa de 94, que consolidou a carreira de Bebeto. É que seu filho estava fazendo 18 anos, e uma das imagens mais icônicas do atacante foi comemorando seu nascimento após marcar um gol na Copa de 1994. Até que ele mandou bem como ator, viu? Bebeto ainda tem outros dois apartamentos na Barra da Tijuca e uma casa em Mangaratiba. Inclusive, um dos apartamentos foi a leilão devido à falta de pagamento de IPTU, com lance mínimo de 1,6 milhão de reais. Outro também tinha dívidas, segundo a esposa de Bebeto. Isso foi devido a um administrador que não repassava os valores, pois os dois viajavam muito e contrataram um especialista para cuidar, e ele não pagava. Segundo ela, jamais colocaria em risco o patrimônio que o marido demorou uma vida para juntar. Mas Bebeto não tem história só com dívida e propaganda, não. Tem treta também. Uma nós até começamos a contar na história. A famigerada mudança para o Vasco. Foram 28 dias de discussões, conflitos e manchetes escandalosas sobre sua saída do Flamengo. Em 1989, o futebol brasileiro era bem diferente. Jogadores conhecidos dificilmente mudaram de clube. Isso sem falar que as idas para o futebol europeu eram escassas. Então, trocar um time de longa data pelo rival era visto como provocação. Bebeto era ídolo do Flamengo desde 1983 e sempre renovava com tranquilidade seus contratos com o clube. Mas no final de 88 não foi assim. O Flamengo fez uma proposta com um aumento pequeno e Bebeto estava pedindo bem mais. No meio da história, chegou uma proposta de outro clube, que não se revelou imediatamente. Como o atacante esperava uma contraproposta do Flamengo, que nunca vinha, resolveu pagar para ver e topou se encontrar com o dirigente do tal clube. Então foi surpreendido ao se encontrar com o todo-poderoso presidente do Vasco, Eurico Miranda. E aí começou uma novela. O Flamengo tentou fazer jogo duro e até aceitou pagar o que o atacante queria. Mas já era tarde. Bebeto já tinha fechado com o Vascão. Segundo a imprensa, ele tentou desistir da mudança e chegou a acertar salários com o Flamengo, mas era tarde demais. Ao se apresentar, foi muito bem recebido pela torcida vascaína, mesmo sendo declaradamente flamenguista. Bom, e o resto é história. Agora uma história na política. Bebeto e Romário sempre foram amigos próximos. Então, ninguém entendeu as recentes trocas de farpas entre os dois pelas redes sociais. Tudo começou em 2018. Romário estava se candidatando pelo Podemos e convidou Bebeto para o partido, que prontamente aceitou. Na eleição de 2022, segundo Bebeto, Romário saiu do partido sem avisar e foi para o PL. Para tentar a reeleição, Bebeto precisou encontrar outro partido e acabou no PSD, que apoiou um candidato rival do Baixinho para o Senado. Pior para o baiano, que não conseguiu se eleger. Enquanto Romário virou senador. Algum tempo depois, Romário não deixou barato e acusou o ex-parceiro de traição. Bebeto devolveu na mesma moeda, afirmando que foi o Baixinho que abandonou o barco e o deixou para trás. Para completar, ele ainda afirmou que o ex-amigo era egoísta e que sempre pensou só nele. Pelo jeito, mais uma amizade foi desfeita pela política. A última história de Bebeto é recentíssima. Em 2024, se comemoraram exatos 30 anos da conquista da Copa de 94. E a CBF, sabe-se lá por quê, não quis realizar um evento para comemorar o momento histórico. Então os ex-jogadores foram comemorar no Outback, na Barra da Tijuca.
Ao ser questionado pela escolha do local, Bebeto não poupou críticas à CBF, que ignorou a data. No mesmo evento, Romário revelou que falou com o presidente da CBF, Edinaldo Rodrigues, mas as negociações não avançaram. Durante a festa, eles ainda homenagearam Ayrton Senna, que acabou falecendo no mesmo ano, um pouco antes da conquista histórica do Brasil. Nesse evento, Bebeto e Romário selaram a trégua e se reconciliaram, com direito até a declarações de amor. E aí, gostou de saber mais da vida, dos luxos, dos gols e das reviravoltas de Bebeto? Então fiquem ligados aqui no Food Selects. Toda semana você conhece mais da carreira, da vida, do luxo e, claro, das tretas dos maiores jogadores do Brasil e do mundo. Mas conta pra gente, quem você gostaria de ver por aqui? Deixe sua sugestão nos comentários. E agora você pode virar membro do canal e nos ajudar a ser cada vez mais profissionais. Como membro, você tem seus comentários destacados, ganha emojis exclusivos e ainda vai aparecer nos nossos agradecimentos. Então, venha de voadora e seja membro. E não se esqueçam de curtir o vídeo e se inscrever no canal Food Celebs. E cliquem no sininho aqui embaixo para não perder nenhuma novidade. Até a próxima, pessoal!